Olá, amigos, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é a Natália de Uma Roça no Meu Coração. Esse aqui é o Narinho, nosso neném Bolse. Pra quem sabe, ele passou por um problema de saúde muito grave. Muitas pessoas me ajudaram, né, meu filho? Tá vigiando aqui. Primeiro banho de sol dos pintinhos, ó. Não pode pegar. Não pode, sai. Sai, Nara. Vai pra lá. Anda, ó, vai brincar com papelzinho. Primeiro banho de sol dos pintinhos. Aqui GLC. Gigante negro de Jersey. Vamos conversar hoje como... A partir de que momento a gente já pode... Ai, Rosalind Red. A gente já pode iniciar a troca de lote, né? Uma coisa que já me perguntaram também, eu tô aproveitando aqui que as meninas já foram vacinadas, né? Já estão com 24 dias, fazendo o primeiro contato com o solo. Fica chateado não, filho, só toma conta. Estão todas aí empenadinhas, bem formadinhas, meninas e meninos, né? Nós temos aí primeiro lote de GLC, adorei essa cor. Muito bonito, né? Nasceram marrom. Já estão aí, adoro as voadoras. Já estou preparando, né, a reposição das GL6. Porque não foi uma raça fácil de achar. Então, foi uma compra muito grande de vários criadores. Também nem foi barato. Deixa eu tirar a propaganda do mercado da cidade daqui. E aí, Narinho, tomar conta, nada de machucar. Vou lá pegar a raçãozinha delas e a aguinha. Delas, papá, elas estão interessadas ali que acharam formiga, né? E também vão querer tomar aquele solzinho gostoso. Já não estão na lâmpada, né? Porque aqui já tá fazendo mais 30 graus, estão em ambiente fechado. Então elas já estão bem espertinhas. Como eu tava falando com vocês, né? Esse aí é um dos lotes que eu tenho em renovação. Tá separado aqui, eu tenho mais outro que eu vou trazer. Porque ele tem GLC. Ali, só de ovos marrons. Mas pode acontecer delas porem ovos coloridos depois. Por causa da mistura com o galo. E, porque o galo também é GLC, mas a gente não sabe de que cor de ovo que ele nasceu, né? Normalmente, demora 18 meses, né? Pra ter declínio de postura. Então, a partir de 6 meses... De um ano, a gente já começa a fazer já o preparo de uma nova ninhada. Ou seja, essa ninhada aí vai demorar de 5 a 6 meses para pôr. Então, as minhas GL6 estão com 9 meses, se eu não me engano. 9, não, 8. 8 meses. Mas eu já estou preparando essa criançada aí para teste. Primeiro, que eu quero saber, nascidas de ovo marrom, que cor que vai ser. As gigante negro, algumas aí vão fazer a reposição, né, das minhas matrizes, que são mais velhas, já estão na segunda postura. Rosalind Red, eu tô ficando com as fêmeas, porque eu tive, eu só tenho um casal em postura, tenho mais galos, né, não tenho tanta fêmea. Tenho mais ali uns caipiras, né, melhorado, que eu botei caipira com embrapa. Fazer barulho aí, que eu tô na beira da rua, né. Ó, eu tô aqui, ó, minha casa e a rua é ali, ó. Dá uma pausa aqui. Então, amigos, independente de raça, né? As aves que você tem aí na sua criação, caipira, mestiça, mutuca, gigante negro, gigante. Tudo que você tiver e puder produzir suas próprias matrizes, né? Seria o melhor. Não deixar perder, porque às vezes a gente tem um casalzinho só daquela raça ou daquela cor que a gente quer. Aí quando acontece algum problema, a gente perde. E aí, mesmo que já tenha tirado pintinhos, nem todos chegam à fase adulta, né? E se chegam à fase adulta, nem todos são bons reprodutores. Alguns, às vezes, apresentam características melhores, como galos a gente escolhe, a galinha, para reprodutores. Se for focado na produtividade, a gente não pode perder tempo,
Por isso que eu tenho vários lotes, né? Esse aqui é o lote mais novo, tá nascendo aí esse final de semana outro, se Deus quiser. É o lote mais novo, depois eu tenho um lote de um mês, dois meses, respeitando aqui o prazo mínimo aí, às vezes dá 20 dias ou menos, porque sai uma choca, né, da chocadeira, demora 21 dias, mais uns 2, 3, 24, 25 dias, aí eu limpo, né, ponho outra, rodar, e aí vai saindo. Algumas a gente separa para venda e outras a gente vai ficando. Às vezes não vende quando pintinho, mas vendem, mas vendemos aí maiores, né, porte médio, ou até quando bem maiores aí, já galinhas ou galos. É mais difícil vender galinha, mas eu já tive aí um excesso de galos, já cheguei a ter 15 galos, 10 galos em reserva caipira, né? E aí selecionei o que eu queria. Para tirar pintinhos, eu prefiro usar galo branco, que ele não interfere tanto na cor. Porém, isso não quer dizer nada, porque ele pode puxar outros parentes anteriores, né? Como eu já coloquei ovo do galo branco, uma galinha vermelha e nasceu pintinho preto. Porque eu sempre fico vigiando na hora de nascer, porque eu gosto de acompanhar e gravar para vocês. Ó, até agora não mexeram na comida. Então, é importante fazer essa diferença, né? Quando tem raças separadas assim também, eu separo já na chocadeira. Daqui, quando elas saírem lá do berçário, elas já vão com a tornozeleira, uma anilha de baixo custo. Vou colocar aqui para vocês qual anilha que eu uso. Já com a raça, né? GLC, que essa aqui vai receber a anilha verde. Essa aqui é GLC. Todas as cores diferentes é GLC. Roseland Red, que é minha de Petru, que vai receber a braçadeira vermelha no pé direito. Gigante Negro não precisa, porque por enquanto eu só tenho aqui em casa e eles não se misturam, né? O Gigante Negro tá deixando de ter o pé amarelo com preto, tá já deixando o pezinho preto, já estão passando pela essa mudança. As fêmeas já estão com o peito mais fechado e o macho continua com o peito mais amarelo, né? Então a gente vai fazendo essa separação, vai fazendo aí a separação de matriz. E minha meta aqui é ter mais casais, né? Mais matrizes das raças que a gente trabalha. Que além da GL6, nós temos Grissendre, Gigante Negro, Roseland Red, Caipira, Sedosa, ainda não consegui tirar nenhum pintinho. Mas a gente não desiste. Tem uso na chocadeira e tem mais 11 aí esperando, fora o que eu vou pegar hoje. Enfim, é isso. Eu uso aqui 12 meses, né, para poder começar a fazer a troca. Mas já fiz antes também. Mas para não ter toda hora tirando, eu indico para vocês comprarem um novo lote ou tirar em casa no mínimo de 12 meses. Se puder antes, com 8, com 9, melhor ainda, que dá tempo de ter uma início de postura melhor. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo humilde, né? Vídeo simples, domingão. O dia tá lindo, graças a Deus. Enquanto elas pastam aí, tomam um banhozinho, eu vou limpar o viveiro delas. Mais tarde eu levo elas para dormir. Muito bonitinha, né? Não precisa nem de televisão, só de ficar vendo aí as criancinhas já é o bastante. Um grande abraço para todos vocês. Se você ainda não curtiu esse vídeo, peço que deixe seu like. Se você não é inscrito, peço, se possível, se inscreva, né? Para que toda vez que a gente poste um vídeo, você seja notificado. Assim, você vai receber as informações da nossa criação aqui na cidade. Muitas pessoas acham que a gente mora na roça, infelizmente ainda não. Mas é um sonho, né? Voltar a morar na roça. E estamos tentando. Se Deus quiser, a gente consegue aí um lugarzinho maior para poder botar as crianças. Às vezes o pessoal pergunta, ah, mas por que você não vai morar num lugar maior para os seus bichos? Se eu tivesse condições, eu iria, com certeza, já estaria lá. Mas ainda não tenho. Isso tudo aí a gente vai pleiteando e organizando. E Deus está me preparando para isso. Um grande abraço para vocês. Tchau, tchau.